Esta semana joga-se a liderança do campeonato na primeira divisão de handball no Dragão Caixa, frente a frente Futebol Clube do Porto e ABC de Braga. Os pentacampeões nacionais, em primeiro lugar, recebem o terceiro classificado ABC, que já perdeu no Dragão Caixa este ano, mas também venceu o Porto no jogo da segunda volta da primeira fase, em Braga. Mick Schubert espera, por isso, um jogo muito complicado. I expect it to be a pretty tough match. It's one of the teams that can take points from all the other teams in this league. And the last two times we played against them, we won here by one, I think, and we lost there by three. And it's a team that plays pretty good handball and they play fast. And the coach allowed them to do things that you normally don't see Portuguese teams do. So it's going to be a tough match. Porto e ABC estão separados por 2 pontos. Em caso de vitória, o Porto pode afastar os bracarenses do primeiro lugar. O ponta dinamarquês espera que isso aconteça e não está mais pressionado pela importância da partida. Yeah, of course, it's important to get as many teams away as possible, so we have as many points as possible and a bigger difference than to the other teams. So of course that's important, and if we can take ABC away, then we hope they can take some more points from Sporting and Benfica. You have extra pressure for that or not? No, we go into this match as every other match, and we just have to keep focus on our own thing, and then I'm sure we're going to win. Em confronto estarão as duas melhores defesas do campeonato. Mick considera que os jogos defensivos podem ser a chave da partida. If we can get the defense up, then we have a pretty good chance, but we still have to be prepared because they are still a good team in defense, and they run so fast in the fast break, so we have to be prepared. But it can be a defending match. Os portistas assumem o favoritismo por jogar no Dragão Caixa. O confronto entre Porto e Águas Santas é este domingo às 17 horas e pode acompanhar em direto no Porto Canal.